Hoje o Eu na Gringa vai levar vocês para conhecer um lugar bem especial aqui nos Estados Unidos. O ponto mais baixo, mais quente, mais seco do hemisfério oeste. E esse parque é o maior parque nacional dos Estados Unidos. Vem comigo! Gente, tudo bem? Tô aqui com a Priscila e com o Rafa. A gente tá indo agora pro Dead Valley. Vai ser um dia super bacana. A gente vai mostrar pra vocês um pouquinho desse parque, que é novidade, né? A gente nunca foi lá. Então, essa época do ano é onde a gente inicia a temporada de passeios pro Dead Valley, porque a temperatura já deu uma baixada. E durante o passeio eu vou contar um pouquinho desse parque pra vocês. A Pri e o Rafa estão aqui em Woodmere, Las Vegas. Ontem eles fizeram o passeio pro Grand Canyon. E hoje a gente tá indo pro Dead Valley. E aí, gente, como vocês estão de Vegas? Estamos bem de Vegas. Eles já estão aqui há 10 dias, já andaram milhares de quilômetros, porque, ó, Vegas tem que andar, né? Tem que andar. Não tem jeito, né? Tem como fugir. Não. E agora a gente vai se enfiar no meio do deserto e vamos com a gente conhecer o Dead Valley. Bora. Bora. Gente, nós estamos aqui no Visitor Center. Essa daqui vai ser a nossa primeira parada. Na verdade, aqui é uma parada obrigatória, porque é aqui que você vai conseguir comprar a entrada do parque. Eles vão te entregar um mapinha também. Custa 20 dólares por carro. No Visitor Center tem também um museu que é bem bacana, que mostra tudo sobre o parque. Outra coisa muito importante, gente, aqui no Visitor Center é o único lugar que tem um banheiro mesmo, banheiro de verdade, porque os outros dentro do parque é tudo banheiro químico, tá? Então já vão preparados para enfrentar isso aí também. E quando vier conhecer o Vale da Morte, trazer água e comida, porque aqui também não tem nenhum local que vende muita coisa para comer não, então já venha preparada com a marmitinha. Esse parque, na verdade, conhecido como Vale da Morte, ele é o maior parque dos Estados Unidos. Tá, ele é muito grande. Para você conhecer ele num todo, com todas as paradas, pontos de visitação, acho que você vai gastar mais ou menos uns 3 dias. O Vale da Morte chega a temperaturas tipo assim, 57 graus, tá, gente? Fora de brincadeira. Então tem que evitar vir nos meses de junho até setembro, evitar vir conhecer esse parque, porque realmente é muito, muito, muito quente. Nós estamos aqui na Uberheb Crater, que é uma cratera vulcânica. Então toda essa região que vocês estão vendo aqui é um vulcão em extinção. E na verdade são duas. Tem essa grandona aqui e tem uma pequenininha lá em cima. E tudo que tem aqui ao redor, você está vendo que é bem preto, assim, escuro, é porque é tudo composição vulcânica. Então isso também é uma das variedades que tem aqui no Dead Valley. Para chegar até aqui da primeira parada que a gente fez, que foi o Visitor Center, dá mais ou menos quase uma hora de carro.
Então presta atenção também na gasolina, tá? Porque não tem posto de gasolina no meio do caminho. Então tem que estar com um tanque mais ou menos abastecido. E do lado do Visitor Center tem um posto de gasolina também. Mas é bem bonito. Gente, essa daqui é a nossa terceira parada. O nome dela é Badwater. E nós estamos exatamente a 85 metros abaixo do nível do mar. Como vocês estão se sentindo? Embaixo d'água, afogados? Bem salgados? Bem salgados. Como está sendo a experiência aqui no Dead Valley? Vocês estão achando? Está sendo sensacional. É único. Uma experiência que não dá para descrever com palavras, só vivendo. É diferente, né? Totalmente diferente do que a gente tem no Brasil, né? É uma natureza bem, bem exótica, de deserto. Esse pedaço aqui, como vocês podem ver aqui no fundo, isso aqui é tudo sal, tá? Eu já experimentei, é salgadinho mesmo, tá? Eu já falei isso antes, eu já até falei pra eles, se eles quiserem, pode experimentar, tem sal à vontade. Vou experimentar. Se encher de sal. E ali depois a gente vai mostrar pra vocês, tem até a marquinha na pedra de onde que tá o nível do mar. E a gente tá exatamente 85 metros abaixo. Esse ponto aqui é considerado o mais baixo da América do Norte, tá? E super quente, super seco, e aqui no verão a temperatura chega a mais ou menos uns 57 graus. Então é bem quente mesmo. Vamos lá com a gente? Eu já vim aqui que já tava tipo uma temperatura assim de 47 graus, sabe? Quente, quente. Você põe a mão na água fria, fria. Peraí que eu tenho que pegar uma aqui de perto. Gente, essa é a nossa quarta paradinha do dia. Nós estamos aqui no Zabriskie Point. Vocês vão ver lá de cima, parece um veludo, assim, de tão lindo que é. Essa parada, ela foi recém-reformada. Tá vendo? Vocês vão dar pra você ver a estradinha ali, que tava meio que... Ela ficou fechada por um tempo, mas já reabriu. E, sem dúvida, é uma parada aqui no Dead Valley que vale a pena, porque a coloração é super diferente do que a gente viu antes. Então agora a gente vai escalar esse morrinho aí. Preparada? Vamos lá ver o bizu? Thank you.
Gente, essa parada magnífica aqui com essa vista deslumbrante é chamada Dante's View. Eu sempre faço ela por último para dar aquela sensação assim de super contato com a natureza. É um visu lindo, né? Fala sério. Você consegue ter uma panorama bem bonita do parque e o pessoal tá por aí tirando foto. Aqui tem mais ou menos uns 10 graus mais fresco e é muito bonito aqui, gente. Muito, muito lindo. E aqui na frente, esse aqui é um dos picos mais altos. Ele fica super branco de neve, esse pedaço aqui. Agora, se você pegar um pôr do sol aqui no inverno, nossa, o céu fica rosa, laranja, é lindo demais. Dá um contraste com essas pedras assim, que é fantástico. Estamos terminando o nosso tour de hoje aqui no Dead Valley. E aí, gente, qual foi a parada que vocês mais gostaram? De todas. Essa. Essa daqui? Com certeza. Essa aqui tem a visão de tudo, né, gente? É muito. Bastante. Esse parque tem muito contraste, é muita diferença, é uma natureza incrível e com certeza vale a pena. Então, quem quiser maiores informações, a gente vai deixar os contatos aqui do blog, da empresa. Quem quiser saber informação também pode mandar e-mail. Espero muito que vocês tenham gostado desse tipo de vídeo. Dê um gostei pra mim pra eu saber que vocês estão gostando, que a gente vai continuar mostrando pra vocês os arredores de Las Vegas. Tem muita coisa bacana pra se fazer em Las Vegas. Não é só Grand Canyon, viu, gente? A natureza aqui é surpreendente e a gente vai tentar mostrar um pouquinho de tudo pra vocês. Espero que vocês tenham gostado. Eu queria agradecer vocês, a Pri. A Pri já tô falando com ela, ó. Meses. E o Rafa por tudo. Eles estão em lua de mel, gente. Olha que bonitinho já. Curtiram bastante Vegas, amanhã também vão para Los Angeles fazer um tour. Espero que vocês se divirtam e eu só tenho a agradecer vocês pela companhia, o dia foi ótimo. Obrigada por tudo. Nós que agradecemos aí pelo presente. Imagina. Obrigada. Eu que agradeço. Dá um gostei para mim, ajuda a compartilhar o vídeo, a gente se vê no próximo. Um beijo.